Olha só, nós recebemos pelo WhatsApp do SBT Interior um vídeo feito por moradores de Nova Granada, que mostram funcionários da prefeitura sendo transportados na caçamba de uma caminhonete. Deixa eu ver, Fabão, como é que é? Olha só, tá tremido porque tá em movimento, né? Foi feito com celular. A gente tá observando aí na parte da frente, olha só, os funcionários então uniformizados do Serviço Municipal de Controle de Endemias. A gente observa o momento que eles chegam para trabalhar. E são ali descarregados uh, nessa rua da cidade. Agora, no um detalhe para você, estão abrindo a tampa traseira, estão descendo, pessoal, que vai fazer o trabalho de rua. A gente observa, então, aí, ó, SEMU-100 de Nova Granada na porta do carro, viu, pessoal? Prefeitura Municipal de Nova Granada falou para a gente que não sabia que os funcionários da SEMU-100 estavam sendo transportados. Na caçamba do veículo. Uma reunião então será feita para discutir este caso. Prefeitura falou que conversou com o responsável pela pasta, que disse o seguinte, gente, que essa foi uma ação pontual e que não acontece com frequência, né? Falou também que uma, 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 um furgão foi comprado agora então, para que a partir de segunda-feira, pessoal, eles consigam fazer o transporte dos funcionários. E esse não é o primeiro caso envolvendo aí uh, funcionários da Prefeitura de Nova Granada, só nessa semana foram dois casos. Por porque esse que eu te mostrei agora foi registrado dois dias depois daquele atropelamento, né, de uma menina de 8 anos de idade na cidade. Falei bastante sobre essa história aqui no jornal. Bom, os moradores e parentes da vítima disseram que o motorista da prefeitura não tinha preparo para dirigir o veículo. A prefeitura então contestou, falou que ele tem carteira de habilitação específica para micro-ônibus escolar e que passou aí uh, por todos os cursos necessários para esse caso. Então, dois casos nós estamos noticiando, né? Aquela velha Máxima, começa um problema, foi uma fatalidade, o que tudo indica e na sequência a gente encontra essa irregularidade, espaço aberto, então, para os dois lados uh, fazerem aí o, seus, o, seu, o seu trabalho, né? a denúncia feita por telespectadores, e por outro lado, poder público tentando se defender dessa história que eu te mostrei agora.